meu filho. E aí, Robson? Cara, se lutasse, hein, cara? É, segunda luta, qual é a luta? Segunda luta de boxe. É segunda vitória consecutiva. Graças a Deus. E aí, como é que foi essa preparação? A preparação foi pesada. Um dos melhores da minha academia. Eu queria agradecer mesmo a Deus e a minha academia. E essa luta foi uma homenagem à minha família, que tá longe de mim aí. Valeu, Robson. Obrigado.